Babado, gente, de hoje. Olha só o meu cofrinho de R$ 100, gente, que você não sabia que eu vim juntando aí há um bom tempo, gente. Hoje eu vou abrir ele porque eu estou precisando muito, gente, muito, muito, com urgência. Olha o babado. Só de R$ 100, gente, ó. Olha, gente, ó. Eita, olha, gente, ó. Olha, gente. Olha, gente, olha, gente, olha, gente, olha. Gente, que popa tem, né, gente? Olha, que economia também tem, gente, ó. Olha pra isso, gente. Olha, olha. Eita. Olha, gente. Olha. Olha só. Olha. Olha pra isso. Eita, quase rasga, gente. Eita, adeus. Gente, eita. Olha, gente. Falta de R$ 100. Olha só, gente. Que beleza. Bora lá, gente. Olha, só de R$ 100, gente. Olha. Que maravilha! Essa realmente é a verdadeira economia caseira, tá, gente? Vamos lá? Olha. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800. 900, 1.000. R$ 1.000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1.100, 1.200, 1.300, 1.400, 1.500, 1.600, 1.700, 1.800, 1.900, 2. 200, 2.300, 2.300 e R$ 2.400. Cofre em mãos, tá, gente? Vou abrir, agilizar aqui logo rapidão, tá? Pra mostrar pra você o cofre pra comprar as coisinhas pra minha mãe, tá, gente? Vamos abrir. Se você papava, economize. Olha, gente. Gente, aqui tá o frio. Aqui em Brasília. Pensa no frio. O vento forte. Eita. Essa caixinha, gente, eu vou guardar ela pra servir pra outro método, outro cofre. Tá curioso, né, gente? Hoje é domingo, gente, dia 1º de agosto. Vamos economizar e pensar no dia da manhã, né, meus amores? Cadê uma faca? Epa, agora consegui, gente, ó. Ilai, ilai, oh. Desce, desce, desce. Ó, olha só, olha, gente, gente, olha só, tchan, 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 tá curioso? Tá curiosa? Nós estamos no mês de agosto, gente, vamos poupar para dezembro, tá perto, economize para o passeio do Natal, tá, gente?
Viu, gente? Ai, deixa eu abrir mais aqui. Rasgou. Olha, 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 olha. Gente, fiquei chocado. Olha, gente. Isso aqui, gente, eu vou comprar a cama e uma cômoda pra minha mãezinha. Na verdade, né, já comprei ontem, né? Comprei ontem. E, né, eu passei no cartão, tá, gente? Passei de uma vez só, sabe? Aí eu vou pagar quando chegar a fatura chegar, tá, gente? Eu vou pagar ele. Olha, gente, ó. Né, olha. Olha, gente, vamos lá, vamos lá. Olha, olha, Eva. Gente, é muita grana, gente. Olha, olha, gente, é muita grana. Veja só. Olha, gente, é dinheiro demais, gente. Será que vai dar para comprar a cama e uma cômoda para minha mãe? Gente do céu, espero que sim, viu, gente. Oba. Essa é uma verdadeira economia caseira. Veja vocês aí, ó. Vamos, papá. Olha, gente. Eba. Opa, esvaziou. Opa, esvaziou, gente. Quatro, cinco. Um, dois, três, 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 quatro, cinco. Olha, fechadinho, gente. Bora, calculadora, tá, gente? Gente, já é meio dia e 16 já, ó. Eba, calculadorinha. Vamos lá, olha, gente, olha. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Opa, 100. 110, 120, 130 e R$ 140. R$ 140 de R$ 2. Aqui, gente, eu vou trocar lá no mercado, tá? Com minhas colegas, tá, gente? Eu vou trocar esses R$ 2 tudinho. R$ 140. Olha, 140. Agora, gente, a de R$ 5, olha. A de 5. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. R$ 105, gente. Mais 105 de 5. E agora a gente, a de 10, a de R$ 10, ó.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, R$ 190 de R$ 10, gente. Mais R$ 190 de R$ 10. Agora a de 20. Olha, 20, 40, 60, 80, 100, o mais 40, R$ 140 de R$ 20, gente. Olha, 140 de R$ 20. A minha mãe vai ficar feliz, né? Isso vai ser uma surpresa para ela. E agora, gente, a de 100, gente, que eu amo juntar de R$ 100, gente, eu amo. Ó, 50, ó, 100, 200, 300, 400, 500, R$ 650 gente, mais R$ 650. Eu acho que vai dar para comprar a cama e a cômoda da minha mãe. Meu Deus do céu, tô feliz, gente. Aí mais 100, uma notinha de 100, gente. Mais uma de R$ 200 aí. Essa de R$ 200 aqui, ó. R$ 200, tá, gente? Aí. Mais R$ 200. Gente, olha só quanto economizei aí para comprar o babado de hoje. Olha só. E vamos abrir para ver quanto consigo. E vamos abrir para ver quanto consegui juntar. Tá, gente? Que maravilha. É muita grana. Eita, quem popa tem? Gente do céu. Eu ia destruir o cofre, a garrafinha, gente, mas ele vai servir para outros cofres, outras metas, gente. Eita, olha só. É muita grana, viu, gente? Olha só, gente. Bora. E vocês aí têm um cofrinho aí guardadinho, gente? Vocês estão poupando? Estão economizando, gente? Então, eita, que alegria, hein? É bom poupar, viu, gente? Guarde cada centavo. Não gaste com besteira. Tá, gente? Eita, olha. Que alegria! Olha só, gente. Nossa, o lixo tá doendo, gente. Bora lá, bora papá. Olha só, gente. Olha, cenzinho, gente. De 10. Opas, bora. Olha, gente, 100zinho. A 800zinho, gente, ó. 100zinho. Cinquentinha. Eita, agora vai. Eita. Vamos. E bora. Eita, bora, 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 bora. Vamos. Fiz. Prontinho, gente. Esvaziou. Olha só. Que beleza. Olha, gente, ó. Eita.
Que maravilha, gente. Olha só, gente. Tá aqui o de R$ 2, o de 5, tem o de 10, de 20, o de 50 e o de 100, tá, gente? Agora eu vou pegar aqui a calculadora, né? Bom pra vocês também! Olha só que belezura, gente! Calma, José Arnaldo. E já vem chuva ali, tá, gente? Aqui em Brasília. Nossa, já choveu hoje. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 20. 1, 2, 3, 4, 5. 30. 1, 2, 3, 4. 5, 40, 1, 2, 3, 4, R$ 48, olha, gente, R$ 48, faltou 2 por 50, R$ 42, a de 5, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. R$ 100. Deixa eu conferir de novo aqui, gente. Olha aí. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, certinho, R$ 100 de 5, agora as de 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 150, gente. Isso aqui foi 105 mais 150 de R$ 10. Agora de 20, calma. Olha, 1, 2, dá R$ 80. 80 de 20 e mês de março. Pop você também. Ar de 50 e 100. 250, gente, 250 mais 250, calma, José Arnaldo, botei ar aqui, gente, mais 250, e agora as de 100, gente, que eu amo juntar de R$ 100, olha aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 600 de R$ 100, tá, gente? Que maravilha! Gente, deu 1.222 reais. Não sei se dá pra ver aí, por causa da claridade, tá, gente? É 1.222 reais aí em pouco tempo. Eu acho que isso aqui tem o quê? Uns 4 meses em dezembro, tá, gente? Então é isso aí. Pop você também. Tchau, gente.